É hora de Sandra Tese, aqui no Feminíssima. E a gente sabe que esse tempo tá louco, né, Sandra? Bem louco. Bem louco, não é? Todas é as muito frio ou muito quente, assim. Ou chove, já. Ou fica nublado. É. Mas a Sandra tem a solução para tudo. E hoje, ó, vieram opções para a gente enfrentar essa meia estação que nós estamos passando, não é? Pro dia de hoje, né? É. Pro dia de hoje. Bem meia estação. Mas esses aqui não é, Sandra? Eles, aí, o bom é que a gente usa eles. E dá para aproveitar em qualquer estação, né? É. Porque eles são de. De soft. Olha que lindo, gente. É, agora esqueci. É uma viscolaica. Viscolaica, é? Mesmo, é. Que é super macia. Quem conhece a viscolaica sabe o quanto a viscolaica é gostosa de usar. E esses aqui são bons. E eu adorei a padronagem dele. Para tu poder usar na praia. Com também, certeza. Às vezes a noite é fresquinho, né? Ah, sempre é fresquinho, né? Vamos ver aqui. Bonito, ó. Nessa mesma estampa, gente, tem a camisola. A camisola. Olhem que linda, porque tem mulheres que não gostam de calça, né, Sandra? A minha mãe usava só camisola. É? Olha aqui, gente, olhem que linda. A minha mãe também. É? É, agora tu falasse, eu me lembrei. A minha mãe também não gostava de calça. Só com pijama. Tá linda essa camisola. Falando em camisola, e tem essa outra aqui que parece um vestido. É, essa também é outra camisola. E essa aqui, ó, gente, ela deixa a gente parecer até mais magra, mais né, magra, Sandra? Porque ela tem, esses recortes. E ela tem, ó, esse decote aqui, ó, com o debrum, que é bem vazado. Tá muito bonito muito esse bonito. Aqui, viu, Sandra? Ele é quase que um vestidinho, né? Uhum. Bom, aqui nós temos mais um pijama em viscolaicra. Não, esse não. Daqui é 100% algodão. 100% algodão. É, aquele algodão da Eternat. Eu achei ele tão delicadinho, só que são corações, ó, gente. Com a calça, mas é muito, muito, muito gostoso. É aquele pele de pêssego que ele chama. Sim. E ele tem a calça um pouquinho mais ajustada, não é, Sandra? É porque eles passam a ferro, dobram e daí fica. Olha que lindo. Ele tá muito fofo esse aqui, bonito, delicado, né? Muito, muito delicado. Daí aqui, ó, para aquelas que gostam de botões frontais, temos esse aqui, ó. Eu vendo muito por causa dos hospitais, para a pessoa que tem dificuldade de vestir também o pijama. Ou até para quem está amamentando também. Quem está amamentando, é. A calça, ela tem um estampado na mesma cor. E o casaquinho. Eu acho muito prático o pijama assim. E também esse também é 100% algodão. É da Paulinha. Muito gostoso, né? Muito gostoso mesmo, Sandra. Agora nós temos esse aqui. Esse é viscolaica. Em viscolaica, Neston mostarda. Ele não é. Ele é quase em manteiga, não chega a ser mostarda, né? É a cor da moda, né? É. São os lançamentos de agora. E eu gosto muito dessa gola um pouco mais aberta. Mas e tu viste aqui, ó. Ai, olha aqui, ó. Tem que daí punho não na precisa calça. Fazer a bainha, né? É, olha aqui, gente. Delicada. Peça delicada, né? Muito delicada. Como todas as peças da Sandra, que sempre tem, assim, um detalhe diferente. Esse aqui é para quem gosta de liganete. De geladinho aquele, né? Então, ó, a calça estampada. O floral tá bonito. E a blusa bordô. Tá lindo, é porque viu, Sandra? Tá usando esses florais bem grandes. Sim. Agora, né? Então, a mesma coisa nos E pijamas. Aqui, ó, gente, a Sandra trouxe um chinelinho. Pra lembrar vocês que a Sandra tem chinelinhos, pantufas. Todos meinha. Eles com antiderrapante, tem meinhas, tem masculino e feminino. E feminino. Né? Uhum. Muita peça linda, de qualidade. E se você disser que é telespectadora do Feminíssima, a Sandra tem um presente, né, Sandra? Tem 10% de desconto, mesmo em 3 vezes. Viu? 10% de desconto, mesmo em 3 vezes, para comprar essas peças de super qualidade. Você está comprando peças de super qualidade, apoiando o comércio do Rio Grande do Sul, não é? Que por enquanto a gente ainda... Que somos batalhadores, né, Sandra? Nós gostamos de sofrer, Deus. Né? A Sandra está ali no Moinhos de Vento, na Galeria Moinhos de Vento, que é a galeria... Foi a primeira galeria aqui em Porto Alegre, primeira galeria chique, não é? Que fica na Independência, esquina com a Ramira Barcelos. Mas a loja da Sandra é diferente para Ramiro, do lado da lotérica, em frente à banca de revista.
Gente, dá uma chegadinha lá, que não tem coisa melhor do que a gente ficar em casa e dormir confortável, se sentindo bem. A gente acorda muito melhor, né, Sandrinha? E vai dormir melhor também. É isso aí, semana que vem tem mais.